まずお名前とポジションを教えてください。上のノノーミポジション、ジョーガ。OK。Pode falar? Pode falar. Meu nome é João Vitor, tenho 18 anos e sou atacante. O nome é João Victor, de posição é forward. Característica, minha característica é velocidade, drible e um pouquinho de finalização. Speed e nota de drible e toque de Como pensa Japão? Japão? Ah, é uma cidade muito linda, organizada. Sempre tive o sonho de conhecer, de poder jogar aqui. Graças a Deus, hoje eu estou podendo realizar. Espero poder dar o meu melhor e contribuir com os demais atletas. いいとこです。自分の目標を達成できるように頑張りたいと思います。ここら辺から来て、今どのくらいですか？1週間くらい。Quanto dia? 5 dias já? Quatro dias? 4 dias, 5. 4日目です。寒さとか食べ物とかどうですか？冬、comida japonês, como... muito frio, né? Meio que estranha a comida daqui do Japão, mas eu estou me acostumando bem.日本は寒いですけど、食事に関してはちょっと今までに食べたことない感じなんで、少しずつですけど慣れてきています。チームに練習参加してどうですか？Como sente o time? Ah, estou me sentindo muito bem em casa. Os companheiros aqui, eles não falam muito minha língua, né? Meu idioma, o idioma brasileiro, mas estão me ajudando muito, sempre tentam, vêm conversar comigo e tal. Isso ajuda muito.仲間たちが話しかけてくれたり明るく接してくれてるんで彼としては気持ち的に楽に生活できます。その応援してくれるサポーターにメッセージお願いします。マルソジャコメサカンペナトウナメサケパラトルシーダ。Podem esperar o melhor de mim. Sempre vou deixar o meu máximo dentro de campo para tentar ajudar meus companheiros e dar felicidade a vocês, torcedores. サポーターの方に幸運を与えれるようにグラウンドに入ったら全てを出し切って頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Thank you. Thank you.